Padilha Clima Shop Eletro, com inovações eletrodomésticos de qualidade. Estamos agradecendo a preferência dos clientes em todos esses anos e convidando todos a virem visitar a nossa loja, conhecer as novidades: lava-seca, climatizadores, eletroportáteis, Valita Philips, lista de presente para casamento também disponível e outras novidades. Convidamos a todos. Obrigada.